Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, quero te mostrar essa casa maravilhosa, uma casa térrea, 310 metros de área construída, 560 metros de terreno, são quatro suítes, mobiliada, decorada, um projeto fantástico, uma obra de arte da arquitetura, e ela está com um preço de 3 milhões e 500 mil reais. E ainda pode ser pago em até 50 vezes direto com o proprietário, minha gente. Olha que barbado. Você compra um imóvel decorado, um imóvel premiado, um imóvel diferenciado, ainda não precisa ter todo o valor. Isso não é demais? Ele aceita parcelamento, estuda a proposta, tá, gente? Também à vista. Aqui na entrada da casa, tá, gente? Aqui a gente já tem abrigo para dois carros. Aqui em cima é vidro, tá, gente? Pode entrar chovendo aqui, que não vai molhar. Olha só que detalhe legal da fachada. Aqui, esse detalhe de tijolo aqui. E ali também, gente, ó, são 1.500 tijolos colocados um por um, com o mesmo espaçamento e detalhe. Aqui um detalhe da suíte, ela tem abertura para cá, eu vou te mostrar. Vamos conhecer então essa casa, então, gente, que pode ser a sua casa. Esse é o condomínio Capão Ilhas Resort. Olha que bonita essa arandela aqui, gente, ó. Não tá bem noite, mas já dá para ver que fica muito bonito. Esse é o condomínio Capão Ilhas Resort, lá do Lagoa. Olha só, gente, acabei de entrar, parece que eu tô entrando num shopping, parece que eu tô entrando num museu de obra de arte. Olha que linda essa entrada aqui. Aqui na entrada, gente, ó, já tem uma claraboia. Olha que lindo, com iluminação natural, gente. Aqui à minha direita eu acesso duas suítes por aqui, tá, gente, ó. Eu já vou te mostrar, mas olha o detalhe aqui, ó. Deixa assim, tem um entrelaçado aqui. A gente acessa duas suítes aqui e duas suítes à esquerda. Mas eu quero te mostrar a parte social da casa primeiro. Olha que espelhão lindo aqui, gente. Ele não tem o formato certo. Só que ficou muito bacana isso aqui, gente. Ficou lindo demais. Olha só, aqui à minha direita a gente tem um home office. Você que quer trabalhar em casa e quer ficar de frente pro jardim, olha só que paz, que tranquilidade. Trabalhar com o som dos pássaros aqui. Não é bom demais? Você bota seu notebook aqui. Aqui embaixo já tem o frigobar. É só botar uma cafeteira aqui. Pode acordar de manhã cedo, né? Ficar trabalhando aqui, ganhando dinheiro na praia. Olha só que lindo, gente. Ganhar dinheiro na praia é muito bom. E olha só um detalhe, gente. Essa árvore é uma jabuticabeira e, inclusive, tem frutas ali. Eu vou te mostrar. Então, aqui é um jardim de inverno integrado ao home office, gente. Olha só que detalhe que a arquiteta fez, ó. Ela uniu então residencial com industrial, ferro, metalon, ó. Lindo demais essa parte aqui. Vamos indo então, gente. Olha só. Aqui, deixa eu te mostrar. Parece dois puxadores, mas são luminárias aqui, tá, gente? Ó, duas luminárias lindíssimas, até por acaso. Olha o lavabo, gente. Olha que detalhe lindo esse lavabo aqui. Olha só. Aqui uma pedra esculpida, gente. Ó, olha que bacana isso aqui. Uma pedra esculpida de pia, uma torneira mano-comando, quente e fria, tá, gente? Aqui, gente, ó, esse aqui é o granito dueto escovado, tá? Lindo demais esse aqui, né? É um granito que eu nem conhecia, é um granito bem diferenciado. Olha só que detalhe de cores, gente, ó. Muito lindo que a arquiteta colocou, né? Olha só a luminária virada para lá. Bacana demais esse lavabo, hein? O lavabo já virou a parte da casa que tem que impressionar, né? Então, não é só o hall de entrada, o lavabo também. Olha só, gente, aqui, ó, deixa eu te fazer uma panorâmica. Espaço gourmet, a cozinha tá ali atrás, é área de serviço. Espaço gourmet maravilhoso aqui. Pé direito alto, toda a casa integrado ao living. Olha só que living maravilhoso, gente. Olha só que linda. Toda essa parte aqui tem 85 metros privativo de living, só para você ter uma ideia. Uma casa térrea de 310 metros de área construída. Olha que legal essa detalhe aqui, gente. Olha. Que bacana, né? A lareira tá aqui, tá, gente? É uma lareira ecológica. Aqui também, gente, ó. Esse aqui é o granito dueto escovado. Uma pedra nova, lançamento aqui na nossa região. Não sei se tem na de vocês aí. Olha só que linda, gente, ó. Um cassete central, abertura lá, a casa é frente norte, então lá sol da manhã, passa por lá, passa por aqui, a casa é bem iluminada. Eu tô aqui bem no canto só para te mostrar. Agora eu vou no outro lado para você ver o detalhe desta casa, gente, que é a planta dela. A planta dela é magnífica. É linda demais. Olha só, gente, ó.
Então, a sala aqui, o salão aqui, salão de festa, vamos dizer assim, né? Da sua casa é top, é lindo, tem abertura para tudo que é lado. Ali é a nossa jabuticabeira também. Até eu vou ali te mostrar, vem cá, olha só. Nós temos até um balancinho aqui, gente, ó. Isso aqui, olha só que bacana, ó. Isso aqui é uma integração que você não faz noção, gente. Olha só, aqui uma suíte, ela integra pro jardim. O home office abre, integra pro jardim. Aqui é a nossa jabuticabeira, ó. Olha as frutinhas lá, estão vendo? Se eu chegar perto de uma ali, no meio da sua casa, meu cara. Olha que não é isso, não é demais isso aqui? Olha se não é demais. Suíte, olha só, vamos lá. Praia, tá? Capão da Canoa. Suíte com close, home office, jardim, sala, espaço gourmet, piscina e área verde atrás. E lagoa aqui atrás pra você andar de jet ski ou de lanche. Não é demais isso aqui, gente? Tudo isso aí você não precisa ter todo o valor para pagar. Até 50 vezes para pagar a entrada aí, gente, de 50%, tá? Ele estuda receber imóvel de menor valor também. A casa tá toda climatizada, tá bem geladinha aqui, tá maravilhoso aqui dentro. Eu quero te mostrar agora a parte da cozinha. Vem cá comigo, vamos lá ver. Só fazer um teste aqui antes para você. Olha só, tô sentado aqui no seu sofá. Olha como é que fica a vista. Maravilhosa, né, gente? Olha só, agora eu quero te mostrar a cozinha. Vem cá comigo. Olha só. Então aqui na parte da cozinha, no espaço gourmet, vamos dizer assim, uma bela bancada de mesa aqui, com uma, duas, três, quatro, cinco, seis poltronas aqui, seis cadeiras, na verdade, estofadas, tá, gente? Madeira de lei. Aqui nós temos também tudo em granito aqui, gente, ó, dueto. Olha que legal. Aqui nós temos uma chapa a gás, churrasqueira elétrica, bota a carne aqui, ela fica girando sozinha. Antes nós ir lá na cozinha, deixa eu te mostrar aqui a parte dos fundos da casa. Olha só. Piscina em concreto, ali a gente tem um deckzinho molhado para botar cadeira, fundos para área verde, você não tem vizinho, nenhuma área verde, tem um laguinho lá atrás. O próximo vizinho está bem longe aqui da parte dos fundos. Você pega um pôr do sol maravilhoso, escuta o canto dos pássaros também, gente. A casa tem automação, tá, gente? Ela tem som em todos os ambientes aqui da casa, todos os ambientes social, né? Tem cinco caixas espalhadas JBL. Padrão FIFA de som, né? JBL, né, gente? Olha só, aqui tem mais uma areazinha maravilhosa, mais duas cadeiras aqui, lindíssimas. Jardim de inverno aqui, gente. Deixa eu te mostrar a fachada da casa aqui nos fundos. Tu viu só, nós saímos da cozinha e fomos aqui para parte pro pátio da casa. Olha só, que linda, gente. Linda demais essa casa aqui. Um projeto maravilhoso, uma casa térrea de 310 metros. Não é todo dia que aparece uma para vender, ainda mais com essa decoração linda, maravilhosa. A piscina, ela é aquecida, a casa tem espera para placa fotovoltaica, energia solar, tá bom? Vamos lá conhecer então mais da casa. Ó, aqui na parte da cozinha tem um detalhe importante. Aqui a gente tem pedra portuguesa, tá? No chão, gente. Olha que lindo isso aqui, esse detalhe aqui da cozinha. E no living da casa a gente tem porcelanato de 1,20 por 1,20, que imita cimento queimado, tá? Porcelanato retificado e ele não é polido, tá? Ele é acetinado. Acetinado é porque não é brilhoso. Ele é acetinado, é muito melhor para praia, não arranha, não mancha, não mostra sujeira. E vamos lá então, gente. Aqui a gente tem um detalhe que é decoração, que também faz parte, né, da casa. Olha as tomadinhas, gente, douradinha aqui, ó. Você encher de taça aqui. Aqui seria a sua cristaleira. Olha que linda. Mas bem leve, gente, ó. Cristaleira, aqui tem a tomadinha dela, ó. Aqui também, gente, é tudo dueto, ó. Granito maravilhoso, escovado. Aqui a gente tem, então, gente, ó, uma ilha, uma bancada toda de granito dueto também. Nós temos bastante armários aqui embaixo, gaveteiros aqui. Vamos abrir um para ter uma ideia. Olha só, ó. Olha que fundo, gente, ó. Bastante espaço a gente tem aqui. A gente tem um exaustor aqui também, gente, olha. Parece que meio suspense esse exaustor aqui também. O pessoal aproveitou para colocar. Então, algumas coisas aqui em cima, né? O pessoal tá usando bastante, ó. Aqui o exaustor, aqui o fogão cooktop da Brastemp, tá, gente? Ative uma boca maior e quatro bocas menores, tá, gente? Aqui a gente tem então a nossa torneira, estilo cantor casual. Quem gosta de cantar na torneira, gente? Fala pra mim, hein?
Ó, aqui tem certinho já para botar a louça. Gente, olha o tamanho dessa cuba. Maravilhosa, grande, né? Aqui a gente tem mais espaço, gente, ó. Também. Pra tá colocando as coisas. Aqui, gente, atrás de mim, ó. Geladeira, Brastemp. Aquelas Ferrari, né? Maravilhosas. Aquelas lindonas, sabe? Novinha, gente, ó. Se você quiser, ó, já tem até água geladinha, suco para você, esperando a visita dos clientes. Aqui é nossa torre quente, tá? Micro, forno. E aqui tem mais um espaço, gente, ó. Não sei porque ele deixou esse espaço. Talvez seja lava-louça aqui, tá? Depois eu vou colocar na descrição aqui embaixo, tá bom? Aqui à direita, a gente tem então. Olha só essa porta, gente, ó. Porta que separa aqui a área de serviço. A gente tem então a nossa área de serviço. Gigantesca. Olha o tamanho dela, gente, ó. Tem porta que sai aqui para os fundos. O Junker tá aqui, máquina de lavar. Aqui tá o café do corretor, você pode tomar também, sem problema. Muito armários aqui, mais uma armarinha ali, gente. Essa é a nossa área de serviço da casa. Uma área de serviço padrão FIFA também, né, gente? Tem que ter um tamanho bom, né? Aliás, a casa é grande, não parece, mas a casa tem mais de 300 metros, gente. Mais de 300 metros de casa. Olha só o detalhe aqui em cima, gente, ó, desripado. Maravilhoso, né? Vamos conhecer os dormitórios? Ah, um detalhe, talvez você viu no vídeo, tudo isso aqui fecha, tá? Automatizado, as venezianas todas fecham. Você deixa a casa bem privativa, assim, né? Olha só, então a gente passou o home office. Vamos acessar então as duas suítes primeiras. Ó, entrando então na primeira suíte, aqui a gente já tem uma cama de casal, painel atrás aqui, MDF com LED. Maravilhoso, tinta cinza. Essa tinta aqui é uma tinta coral que parece um veludo, gente. Ó, se você passar a mão nela, você vai ver que é diferente a textura, bem diferente. As aberturas são automatizadas por controle remoto. Aqui já tem painel de televisão. Aqui, gente, ó, guarda-roupa. Uma, duas, três, quatro portas, mais um monte de gaveta, espaço aqui embaixo, que não falta, gente, ó. Um espelhinho aqui também. Olha só aqui para você pendurar sua roupa. Tô brincando, gente. Nem sei pra que que é isso aí. Meu Deus do céu. Olha só. Aqui tem uma porta. Você pode estar fechando. E até a porta. Porta de correr. É no detalhe da parede, gente. Olha que bacana isso aqui. Legal, né? E aqui, gente, vamos acessar então o banheiro, ó. Aqui a gente tem uma cuba. Sobre a cuba esculpida já. Isso aqui é um cinza absoluto. Um vaso desses de última geração. Olha só. Aqui também, ó, gente. Ó, o box sem perfil no meio. Olha que legal, gente, ó. Um nicho avançado lá para você guardar as coisinhas de shampoo. Ali um chuveiro a gás também. Bacana, né, gente? Olha o detalhe aqui. Vamos lá conhecer a segunda suíte. Essa aqui é a suíte, é uma suíte, cama de casal, tá, gente? Ar-condicionado split já tá prontinho. Podia estar ligado para ficar geladinho, mas não tá, tá bom? Olha só, segunda suíte. Uma linda suíte. Olha que cuba maravilhosa, gente. Olha esse detalhe, esse espelho arredondadinho. Olha só que top isso aqui, gente. Esse espelho, olha só. Que top, gente. Sabe que eu não achei nenhum espelho ainda que deixa nossos apresentadores, corretores, youtubers, a gente mais magrinho. Se você achar um espelho que deixa as pessoas mais magrinhas, você me marca aí. E nós vamos comprar isso aí. Olha que bacana, gente, ó. Aqui não tem problema das crianças jogar água por cima. É tudo fechado, ó. De cima até baixo, né? Aí quando as crianças vão tomar banho em banheiro, eles parecem uns patinhos. Olha só, gente, ó. Que legal isso aqui. Muito bacana, hein? Bacana mesmo, hein? Olha só que legal isso aqui, gente. Do lado do vaso. É maravilhoso isso aqui. Diferente, hein? Muito bacana. Vamos conhecer então aqui o dormitório aqui, gente, ó. Olha só, uma cama de casal. Painel atrás, estilo redondadinho. Aqui a gente tem mais uma poltroninha. Vocês notaram que a casa, ela tem um estilo de decoração assim contemporâneo, que é atual, né? E com estilo também de decoração decor, né? Só que a decor, o estilo de decoração decor, ele trabalha mais com as cores, né? Tem um jogo de cor, tem muita cor nessa casa diferente. Tem cinza, tem bege, tem marrom, tem azul fraco. Olha só o piso aqui, já é um porcelanato que imita madeira. Olha só as poltroninhas aqui, gente, ó. Muito bacana. Isso aqui é um gav são gaveteiros, ó. Deixa eu ver. Olha que legal, gente. Gaveteiros aqui no canto, ó. Muito bacana esse espaço. Aqui um espaço com cadeirinha. Cabe o um notebook aqui, mais gaveta aqui tranquilamente. Televisão.
armários ali, tem quatro portas com nicho. A abertura aqui da janela também é automatizada. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Você puxa aqui por baixo, ó. Puxa por aqui. Ó, bastante espaço aqui também. E vamos conhecer então, gente, as duas principais suítes agora. Olha que legal esse espelho, gente. Olha que bacana. Espelho redondinho, tipo eu assim, um pouquinho redondinho. Ai, temos que rir, né, gente? Ai, ai, meu Deus do céu. Né? Olha só esse hall de entrada de novo, gente, ó, chamando a atenção aqui. A primeira impressão é que fica, né? Vamos acessar as duas suítes então aqui. Abrindo então aqui. Bem-vindo então à sua suíte. Bem-vindo, minha moça ou rapaz, ou meu moço, à sua suíte. Uma cama de casal, linda, maravilhosa. Uma porta-janela, acesso tijolinho da rua, veneziana ali também. Toda a casa rebaixada em gesso, cortineiro tem ali. Aqui a gente tem um espaço, tá, gente? Ó, uma penteadeira para as moças aqui, ou para os moços também que gostam de trabalhar olhando no espelho, né? Tem aqui também. Aqui a gente tem também, gente, ó, uns nichos. Olha que legal esses nichos aqui. Bacana, né, gente? Ó, aqui a gente tem um banheiro. Deixa eu te mostrar aqui um detalhe que tem nesse quarto, tá? Olha que legal, gente, esse espelho. Muito top, tá, gente? Muito top. Aqui uma cuba de São Gabriel preto escovada, esculpida já. Um ralinho também, uma torneira monocomando. Mas esse espelho aqui é diferente, gente. Olha só esse espelho aqui. Não presta atenção em mim, olha pro espelho, tá? E olha só, gente, esse quarto, ele tem um close. E olha aqui, gente, ó, a porta desse close, olha que diferente. Fechei aqui. Olha só, olha que diferente essa porta. Eu vou abrir agora ela aqui. Gostaram do efeito? Ó, com o dedinho ali. É sensor de presença, tá, gente? Tô brincando, tá? Olha que close maravilhoso aqui, gente, ó. Muito espaço pra você estar guardando as coisas. Aqui também, ó, bastante gavetas. Aqui tem mais, aqui cabideiro. LED aqui pra você ficar num clima perfeito. Você tá se produzindo aqui, pegando a roupa dali, pegando a roupa de trás. E já tá olhando pro espelho, olha lá. Tá, a gente tá no espelho. Esse espelho é aqueles com um problema que deixa as pessoas um pouquinho mais gordinhas também. Ai, ai, meu Deus do céu. Vamos lá conhecer uma das principais, acho que é a principal suíte agora, gente. Bem-vindo, então, à última suíte da casa. Que pena, o vídeo tá acabando, mas a casa é maravilhosa. Esse granito aqui é o Fusion escovado, gente. Esse aqui é raríssimo de achar, é novidade aqui na praia. Eu só tô usando bastante. Esse aqui é o banheiro de uma das suítes, da suíte principal, vamos dizer assim. Olha só, gente, ó. Tem uma claraboia lá em cima também, olha que lindo. Tem uma lâmpada multifocal que clareia ali dentro do banheiro. Bem bacana, chuveiro a gás. Olha que legal, gente, a decoração aqui, ó. Olha esse espelho, gente. Olha que espelhão redondão, gente. Olha que top esse espelho aqui do banheiro. Lindo demais, né? Aqui são duas cubas, a cuba do casal, tá, gente? Pra não dar briga. Cuba do casal, armários aqui já. E aqui, gente, ó, bem-vindo então à sua suíte. Aqui mais um close maravilhoso. Olha só, luz de presença automatizada. Rebaixamento em gesso, muito espaço aqui. Muito espaço aqui também, as gavetas aqui também. E aqui tem a porta, eu posso estar fechando. Olha só que interessante isso aqui, deixa eu te mostrar. Eu fechei aqui, gente, ó. E olha só, fica tipo um vitrozinho, uns detalhes aqui do vidro. E aqui é o dormitório, ó, gente. Aqui é a cama do casal, tá? Você pode estar acessando o jardim, lembra? Pode estar indo no home office, pode estar indo na sala, pode estar correndo no pátio, pode fazer o que quiser. Pode vir deitar, morar aqui, é só comprar casa. Então pode fazer qualquer coisa daí. Gente, a casa tá 3 milhões e meio. A casa é maravilhosa. Olha que detalhe legal isso aqui, gente, ó. Condomínio de luxo. Você tem mais de 500 metros de terreno. O valor de condomínio aqui é em torno de R$1.000, tá, gente? Pra quem não sabe. Tem garagem pra barco pra vender. Você pode comprar um jet, uma lancha e vir trazer pra cá. Olha só, gente, ó. Aqui acessa o jardim de novo, ó. E a gente tá na jabuticaba. Eu vou terminar o vídeo aqui na jabuticabeira. Tá, gente? Se você gostou desse vídeo, então, se inscreve no canal, deixa aquele like, né? Compartilha com quem quiser, com quem gosta de imóveis de alto padrão. E eu quero te agradecer de coração por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Deus te abençoe, te dê saúde, paz, te prospere. Que você realize seus desejos do seu coração, tá bom? Até mais, gente. Um abraço e com Deus. Tchau.